Sim. Fala. Já conversou com ele lá ou... Ninguém vai conversar com ele não, mano. Já acabou já, mano. É, eu entendo o lado. Deixa eu só mutar a parada aqui, senão vai virar zona essa porra. É, eu entendo o lado de vocês, mano, tá ligado? É que eu tenho um pensamento um pouco diferente de vocês, mano, entendeu? Eu já conversei isso com vocês, essa parada, entendeu? Respeito pra caralho o lado de vocês, o cara também. Eu sei que o pensamento de vocês é tipo assim, mano. O cara trocou todo um tempo com a gente, aí vai para lá, às vezes o bagulho nem vai tão para frente assim, ou acontece uma parada e depois ele fica na merda, tá ligado? O problema não é esse não, Gabi. O problema é que, mano, eu entenderia o lado dele, tá ligado? Se ele tivesse mal com algumas, você me entende? Passando alguma A fita é que necessidade. ele não conversou com vocês, né? Exato, também. Foi do Entendi. nada, velho. Exato. Tipo, Tipo, a é o gente só seguinte, foi Gabi. pra lá porque achou que ele ia fazer isso, tá ligado? A gente não é nada pra ele, tá ligado? Ele não tá aqui um Tipo, dia, vocês dois acharam que dias, ele não. ia. Mano, então, mas eu fui pego de surpresa, o DR foi pego de surpresa, o próprio Coringa foi pego de surpresa, ninguém. É, foi pego de surpresa, mas ficam apoiando ele pra lá, né? Ele, o Brasil, tá todo mundo fica Não, apoiando, mas é né? uma brincadeira que a galera tá fazendo, Suzy. É uma brincadeira, uma parada, tipo assim, eu super Esses caras entendo. não tem nada a ver, mano. Esses caras não tem nada a ver, Não, não. É, eles foi. não têm, eles Exato. não têm a ver, mas é uma Não, brincadeira, tá não, ligado? não Eu é. mesmo, eu vejo o Albário Brasil, fico gastando a parada, eu levo totalmente no exemplo que eu brinco, eles estão gerando a parada, tá Não ligado? é culpa, não é culpa da RKZ, não é culpa do mexicano, não é Foi a culpa do escolha dele, Coringa, velho. não é culpa de ninguém, vai pro pessoa, tá ligado? Ele não tava necessitando, ele não tava, sabe? Se ele tivesse com alguma coisa parada ruim, eu entenderia ir lá, eu apoiaria muito ele, tá ligado? Ele tava necessitando, ele tava no bem bom, tá ligado? Então, mano, foi escolha dele, tá ligado? Foi é culpa de nenhum dos caras que eu acabei de citar os nomes. Se ele tivesse passando. Tá ligado? Você sabe o que eu tô falando, tá ligado, mano? Eu Tivesse difícil sei, pra se ele ele a tivesse uma situação. situação difícil dos Sim, mas ele trampos tava com o dele, das bucho cheio, ele paradas. tava conseguindo fazer as paradas dele de boa, tá ligado? É, Que eu pra mim, mano. conheço bem menos do que vocês, porque eu não tenho esse Exato. contato, tá ligado? Eu não tô todo dia, assim, trocando ideia, enfim. E com certeza seria uma Mas. oportunidade gigante pra ele aí, tipo, mano, coisa nova e tal, mano. Mas do jeito na situação que ele tava, eu acho que facada nas nossas costas, sabe? E é por isso que tá doendo, tá ligado? Parça, Mano, foi o eu seguinte, entendi teu ponto de. ninguém colava com o moleque, tio. Ninguém nunca, mano, dava oportunidade pro cara, tá ligado? Aí ele colocou nós todo mundo, mano, abraçou o cara, entendeu? Agora ele vai lá e dá uma dessa. Pegou a visão? Eu já citei já a situação aí, então é isso, mano. É, mano, só esquece esse bagulho aí, deixa o cara aqui, É isso. tá ligado? Sem crucificar o moleque, boa sorte na caminhada Exatamente, dele. velho. Ramelou na missão com nós, é poucas ideias, mandou esse papo, não tem ideia. E é Sim. isso, mano, muita luta. Boa Não, sorte na caminhada, eu filho. entendi Já a era e parada vamos de seguir o vocês. nosso, mano. Eu entendi a parada de vocês, mano. É que é complicado. É como eu falei, mano, eu tenho o meu pensamento sobre as paradas, tá ligado? E seja isso, é que eu já cobrei questão de trampo, esse tipo de coisa, Sim, eu enfim. sei. Mas eu entendi. Eu só achei que, tipo assim, eu entendi o ponto de vocês porque pelo que eu entendi, ele não falou nada com vocês. Eu não esperava, velho. Eu, tipo, uma parada aleatória, era uma brincadeira, e aí. Quando ele falou aquela parada lá, que ele falou, ah, mano, se eu não sair do grupo. Aí que eu É falei, porque a ué, rapaziada fica cara. forçando muito também, fica pedindo pra ele ir e tal, mano. Aí eu deixo um. Como é É, criança, mas velho, ele não é. Ele é uma consegue. criança, tá É que aí ligado? fica Ele é muita uma gente criança, falando, velho. ah, tem que ir, não sei o quê, não sei o. Mano, mas. Acaba. Tá ligado? Por mais que Mano, seja brincadeira, tá É, influencia pra entende ele. caralho, Por porque mais ele que não seja tem a mente brincadeira, mano, fechada entenda ali. isso, velho. Ele não tem uma mente fechada, tá ligado? Ele não é um cara que vivido, mano. Ele é uma criança, Eu velho. acho totalmente Aí contrário. todo mundo quer brincar com o moleque, vamos pra aí, não sei o quê, mas, mano, o moleque não acha que é brincadeira, velho. Ele acha que tá no Sim. direito de ir, mano. Tipo, sem nem trocar ideia, tá ligado? Não trocou ideia nenhuma, Não, tá ligado? não teve, E ele não teve podia, tipo, diálogo. vir pra cá, tá ligado? E depois conversar com a gente, mas ele não fez nada disso. Tipo, na frente dos caras, ele falou que queria sair. É que foi o que o Puga falou um pouquinho antes, mano. Toda brincadeira tem um fundo de verdade. Sim, gente, eu entendi. Eu peguei a visão também que vocês estão também. Vou nem escutar mais nada, não. Família, é o seguinte, mano. Eu tô num mundo que, tipo, há 2, 3 anos aí eu escuto coisa demais, tá ligado? Se fosse pra qualquer proposta a gente pensar aí, eu já teria tomado decisões demais na minha vida. Eu acho que a nossa carreira quem constrói é a gente mesmo e tem que estar sempre pensando à frente. Isso aí de falar assim que foi porque a gente tava falando no ouvido, fez ele querer vir, é mentira, porque se a gente estivesse na Elements, por exemplo,
Mano, vem, por que que ele pularia o muro? Não teria essa, tava todo mundo pelo meme, tanto que a gente fez até presencial junto, agora vem com esse papo aí de que, mano, eu que tava falando na cabeça dele, mano, tava pelo meme porque eu tava trolando o Gabi. E eu sabia que você ia cair no meu toba ainda, como sempre, de lei. É isso. Boa noite, família. Amo vocês. Tamo junto, é nóis. Fui.